Olá para você do Orla TV, a gente está de volta dessa vez para falar sobre o comércio. O Dia das Mães é considerada a segunda melhor data em vendas para o comércio, perdendo apenas para o Natal. E por isso que a gente recebe aqui no estúdio o presidente da CDL, Silvan Portilho, para falar para a gente sobre a expectativa dos lojistas aqui da capital. Olá, obrigada pela sua presença, presidente. Eu que agradeço pelo convite. O Dia das Mães é bastante esperado pelos lojistas. Por que que é tão importante essa data? Essa data é importante porque é a segunda melhor data em vendas para o comércio. Então a gente realmente só perde para o Natal. Então nós aproveitamos o máximo durante esse período agora da véspera do Dia das Mães para a gente tentar reverter ou aumentar nossas vendas nas empresas. E como é que está a expectativa dos lojistas? Porque a gente vive um clima diferente do ano passado. A gente tem a questão da instabilidade política aí, Exatamente. né? Como é que está a expectativa? A gente tentou trazer uma visão diferente para o comércio, para tirar o foco realmente dessa instabilidade política e realmente focar no comércio, focar nas promoções para incentivar realmente o consumo e mostrar para o cliente que as lojas estão preparadas para atendê-los e para realmente fazer com que eles comprem o presente da mãe. E a gente reforça isso justamente com a pesquisa que a CDL realizou, né, para ver como é que está a expectativa também dos filhos em presentear as mães. Exatamente. Segundo a nossa pesquisa, junto com o SPC Brasil, a média do valor do presente será em torno de R$ 150. Então, 74% das compras será mais de R$ 150. E nós temos que aproveitar realmente essa vontade, né, do cliente em comprar um presente mais caro para sua mãe. E o comércio ele deve ficar aberto até mais tarde, neste sábado. Eu acredito que no centro de Palmas e no centro lá de Taquaral, nós vamos ficar aberto até umas 6 horas da tarde, justamente para aproveitar esse movimento. E muitas das pessoas deixam para comprar o presente no último dia. Então nós vamos estar de portas abertas para poder acolher esse cliente meio atrasado aí para comprar o presente para sua mãe. E quais são os principais atrativos que os lojistas estão ofertando além dessas promoções? É mostrar para o cliente, né, as opções de compra para sua mãe. E através da nossa pesquisa a gente tem alguns produtos que realmente eles vão ser mais procurados, que são perfumes, roupas, sapatos. Então esses realmente será mais o foco do presente da mãe. É engraçado que eu vi até nas redes sociais uma brincadeira interessante que algumas mães estavam compartilhando. Nada de me dar vasilha, porque não é chá de cozinha, né? Exatamente. Tem alguns filhos que vão para esse lado e realmente a gente sabe que a mãe gosta de ganhar um presente para ela mesmo, né? Então tá aí uma oportunidade, né, de presentear a mãe com esses Exatamente, mimos. exatamente. E uma coisa interessante que a gente viu que aumentou também bastante foi a compra de eletrônicos para mãe. Então, também vai se aquecer em relação a isso, a TV, celular. Vai ter um aquecimento em relação a esses produtos. E além disso, a CDL também está promovendo uma campanha chamada Amor de Presente em Dose Dupla. Como é que Perfeitamente. funciona? Essa campanha ela foi construída e foi colocada agora no mercado justamente para incentivar e para aquecer o comércio. Como nós tivemos uma queda com a instabilidade política no mês de março, então a gente criou essa campanha para incentivar realmente o consumo e ter uma coisa a mais para incentivar as compras. A campanha funciona da seguinte forma: a cada R$ 50 o cliente ganha uma raspadinha, que na hora ele pode ganhar prêmios de 100 a R$ 500. Se ele não ganhar na hora, ele preenche a raspadinha no verso, que no dia 15 de junho a gente vai sortear R$ 10.000 para ele gastar como ele quiser. Ele vai ganhar um cartão de crédito com R$ 10.000, ele pode gastar onde ele quiser. E a gente aproveita também a sua participação aqui no estúdio para a gente fazer um pouco do balanço, da sua gestão, como é que tem sido, quais as expectativas. A bandeira principal da gestão minha lá na CDL é a inovação, e a gente está realmente buscando isso. Primeiro a gente deu uma reestruturada em todos os equipamentos lá da CDL, até o nosso certificado digital. A gente deu uma modernizada no certificado digital, está muito mais rápido, muito mais fácil. E a gente busca justamente isso. O nosso comercial também agora está melhor
preparado para atender os lojistas. Então a bandeira principal é justamente a inovação, e a gente quer colocar a CDL dentro das empresas. Nós já estamos com 850 associados à CDL ativo, e é isso que a gente busca, é levar tanto a inovação para os nossos associados, também para o mercado em geral, que eu acho que é a função da entidade, é dar amparo, é dar subsídio para que o comércio cresça. A função da CDL é exclusivamente isso, é fazer com que o comércio cresça, e a gente trabalha todos os dias para fazer isso acontecer. E agora eu estou no quinto mês da gestão, a gente já conseguiu melhorar algumas coisas e vamos trabalhar até o final da gestão para realmente melhorar mais. Tem alguns produtos novos que estão entrando, que a gente vai apresentar para os nossos associados, que eu acredito que vai dar uma melhoria, principalmente para o relacionamento entre o lojista e o cliente. Um deles eu já posso adiantar para vocês, que é um aplicativo da CDL que a gente está estudando, justamente para aquela dificuldade que as pessoas têm de encontrar algum produto, né? Ah, eu quero comprar isso, mas eu não sei aonde. Então, junto com os nossos 800 associados, a gente vai colocar isso no aplicativo, porque todo cliente, ele precisou de algum produto, ele não sabe onde encontrar, pelo aplicativo ele vai encontrar rápido e já vai até saber mais ou menos a média de preço para aquele produto. Que bacana. Então eu já aproveito para convidar novamente o senhor, se eu retornar aqui, apresentar para a gente oficialmente esse aplicativo. Volto sim, sempre que me convidar eu estarei à disposição para vir. Tá certo, muito obrigada pela sua participação aqui no Orla TV. Eu que agradeço. Nós ficamos por aqui, até a próxima.